Olá amigos, sejam todos muito bem-vindos. Neste vídeo vamos falar sobre o 14º salário. Pagamentos em 2022 e 2023. Alguns amigos entraram em contato conosco perguntando a nossa opinião sobre esta mudança nas datas de pagamento do 14º salário para aposentados e pensionistas do INSS. Eles nos questionam sobre esta mudança para o próximo ano, para 2022, ano eleitoral. Nós gostaríamos que esses pagamentos fossem feitos ainda neste ano de 2021. Estamos em plena pandemia. Mais uma vez, o aposentado pensionista do INSS não terá uma mesa para o Natal. Então, o governo poderia fazer um esforço, até um esforço concentrado no Congresso Nacional, e liberar essa parcela, ou seja, esse 14º salário, ainda em 2021. Ficaria 2021 e 2022. Se não fosse possível, até que se liberasse a metade, agora em dezembro, e a metade em janeiro, e não deixar para março. Vejam que o Congresso Nacional sai de recesso no dia 23 do próximo mês de dezembro e só volta começo de fevereiro. Então seria muito bom para os aposentados e pensionistas e também para a economia do país neste final de ano, porque todos os anos o comércio já fica esperando a liberação do 13º salário e isso aquece a economia do país. O governo poderia ver isso. Então, se não dá para liberar todo o valor em dezembro, poderia liberar a metade no mês de dezembro de 2021 e a outra metade em janeiro de 2022. Seria um aquecimento na economia do país. Este é o nosso pensamento. Me perguntaram o que eu acho dessa mudança para março. Eu prefiro ainda que seja pago em dezembro. Uma mesa mais digna para os nossos irmãos aposentados e pensionistas. Sem contar, como falei agora, no reaquecimento da economia do país. Estou pensando exatamente nos aposentados e pensionistas. Vejam que os aposentados e pensionistas, mesmo durante toda a pandemia, desde março de 2020, não recebeu nenhuma ajuda do governo federal. Muitas categorias receberam. Muitos receberam alguma ajuda do governo federal, porém, os aposentados do INSS, pensionistas e também BPC Barra Loas não tiveram nenhuma ajuda do governo federal. Estamos chegando já no final de 2021. Então seria muito bom, pelo menos a metade deste décimo, ainda em 2021. Os aposentados e pensionistas estão sufocados. Digo isso porque eu faço parte dessa categoria. Eu sou professor, mas sou aposentado pelo INSS. E também preciso desse 14º salário. Então, respondendo essa pergunta dos amigos, eu prefiro ou preferiria que o pagamento fosse agora em 2021. Porém, se ficasse certo mesmo para 2022, seria também bem-vindo, desde que o governo federal se comprometesse mesmo, colocasse uma lei, que a lei fosse publicada em Diário Oficial da União, já para março de 2022, sem mudanças. Mas repito o que eu estou dizendo já aqui há bastante tempo. Eu prefiro ainda os pagamentos no final deste ano de 2021. Tudo isso o governo federal tem como resolver, tanto o projeto que tramita na Câmara dos Deputados, quanto uma medida provisória do presidente Jair Bolsonaro. Outra pergunta que nos fizeram: o presidente pode muito bem, enquanto chefe do executivo, lançar mão de uma medida provisória liberando esse 14º salário.
mas eu acho muito difícil e quase impossível o presidente lançar mão de uma MP para o pagamento do 13º salário, porque continuo com o mesmo pensamento. A intenção do governo federal era empurrar com a barriga até 2022. E conseguiu, porque se for aprovado na CCJC, aprovado no Senado Federal e sancionado pelo presidente da República, os pagamentos serão março de 2022 e março de 2023. Porém, a pergunta que nos fizeram foi sobre a nossa opinião de um pagamento feito agora em 2021 ou levar esse pagamento para 2022. Nós continuamos com o mesmo pensamento. Para nós, seria muito melhor liberar já esse pagamento ainda em dezembro. Vejam que para novembro não dá mais tempo, porque amanhã, domingo, começa uma nova semana e já é dia 28 de novembro, faltando apenas mais 2 dias para terminar novembro. Mas poderia vir já em dezembro. Tudo isso o governo poderia agilizar. Depende de uma vontade do chefe do executivo. Repito que o chefe do executivo, o presidente da República, tem a prerrogativa de lançar mão de medidas provisórias. Mas não acredito de maneira alguma que o presidente vá fazer isso neste ano de 2021. Para 2022, o futuro a Deus pertence. Hoje é domingo, dia 28 de novembro de 2021. Muito obrigado a todos.